Fala galera! Esse ano, muitas produções interessantes foram lançadas, de modo que montar essa lista foi relativamente fácil. Mesmo assim, é quase certo que algumas das minhas escolhas deixarão pessoas revoltadas, irritadas. Prepare-se para conhecer os 7 piores filmes de terror de 2022. Vem comigo que está começando o Horrorpédio. Caiu aqui de paraquedas? O YouTube recomendou o vídeo e você não conhecia o Jetro? Aproveite a oportunidade para sentar o dedo no like e se inscrever no canal. Você é fã de terror? Então seja bem-vindo, seja muito bem-vinda! 2022 foi mesmo um ano muito promissor para o gênero, mas o que deu errado e fracassou, fracassou com gosto. Até mesmo os filmes que se mostravam como tragédias anunciadas conseguiram ir além desse ponto, menosprezando e ofendendo o público. Algumas das produções que eu vou citar a partir de agora conseguiram me tirar do sério, me deixaram puto da vida. A começar pelo 7º colocado da minha lista, Halloween Ends, a decepcionante conclusão da trilogia comandada pelo David Gordon Green. Convenhamos que a franquia sempre teve mais baixos do que altos, e até mesmo esses filmes recentes do Green já vinham descendo ladeira abaixo, porém ninguém imaginou que o cineasta conseguisse fazer algo muito pior do que Halloween Kills. Nunca duvide da capacidade dos outros. Prejudicado por decisões financeiras acima de decisões artísticas, o roteiro de Halloween Ends é um verdadeiro monstro de Frankenstein. Ideias descartadas de sequências da década de 1990, trechos excluídos do longa-metragem anterior, somados a uma história ultrajante que escanteia Michael Myers e coloca o protagonismo por quase todo o filme nas mãos de um personagem desinteressante. O aguardado, o esperado confronto entre Laurie Strode e o maníaco mascarado ocorre somente nos 10 minutos finais, e é muito pouco para salvar essa sequência ridícula e ofensiva. Tem vídeo aqui no canal destrinchando todos os filmes da franquia. Se você é fã do Michael Myers, depois que esse vídeo acabar, vai lá dar uma conferida. Por incrível que pareça, teve gente que gostou de Orphan 2 A Origem. Já eu me senti ofendidíssimo. Não há como olhar para Esther e ver ali uma garotinha de 10 anos. A atriz Isabel Furman bem que tenta, ela está empenhada em seu papel, mas pelo amor de Deus, se essa moça conseguiu lhe enganar, você precisa imediatamente ir a um oftalmologista, coisa que todos os personagens do filme também deveriam fazer. A produção não tinha grana para investir em efeitos digitais de rejuvenescimento à la Marvel Studios. Então fez o que pôde, usou dos truques baratos que tinha a seu dispor para tentar transmitir essa falsa sensação. E o resultado é meia boca. O pior de tudo para mim é que o filme se leva muito a sério, até mesmo nos momentos onde força a barra ao extremo. Se fosse um terri, aí tudo bem. O plot twist é uma safadeza tamanha, um insulto à inteligência do espectador. E chega, já me exaltei demais. Não vou gastar minha energia novamente, porque tem vídeo sobre Orphan 2 aqui no canal, para falar dessa sequência caça-níquel. E o pior ainda está por vir. Um terceiro filme já foi anunciado. Chiquinha, ou melhor, Esther, vai retornar às telas em breve. Produção da Blumhouse, O Acampamento tem em seu título original um trocadalho do carilho na língua inglesa, visto que essa barra inclinada pronuncia-se slash em inglês. Então o título fica They Slash Them. A intenção aqui era fazer um filme de terror inclusivo, porém o diretor e roteirista John Logan enfiou e reenfiou os pés pelas mãos, entregando um resultado medíocre, o que é uma pena, porque o longa
tinha potencial para ser um ótimo slasher com comentários sociais importantes sobre homofobia, visto que a sua trama se passa num acampamento de verão que promete a cura gay, converter jovens LGBTQIA+ em heterossexuais. Não bastassem ser submetidos a práticas assustadoras em prol dessa cura, de uma hora para outra, os campistas passam a morrer misteriosamente. John Logan comanda sua obra como se estivesse pisando em ovos, evitando o horror gráfico. Pouco se vê em termos de violência, mortes e sangue. Que porra de slasher é esse? Nem mesmo a presença do Kevin Bacon no elenco, retornando a um filme dessa natureza 42 anos após a sua estreia em Sexta-feira 13, salvam o acampamento do marasmo e da chatice. They slash them. Chegando em quarto lugar, Chamas da Vingança, outra produção mal sucedida da Blumhouse. Por pouco eu não coloquei Firestarter no meu vídeo 7 filmes de terror que vão fracassar em 2022, publicado em fevereiro. Decidi trocar Chamas da Vingança por Predador a Caçada e me lasquei. Se tivesse mantido esse remake mequetrefe na minha lista, teria gabaritado todos os filmes ruins de terror lançados esse ano. Na minha cabeça, refazer uma obra oitentista sobre uma garotinha capaz de provocar fogo através da telecinese não cabia mais nos dias atuais, com tantos mutantes e outros super-heróis com poderes parecidos perambulando por aí. Mas os executivos da Blumhouse acharam que essa seria uma boa ideia, e deu no que deu. Desperdício de elenco, fracasso de bilheteria e um resultado que fica muito aquém do original de 1984, estrelado pela Drew Barrymore. Você se lembra da lenda da Momo, aquela mulher de boca enorme e olhos arregalados que viralizou na internet em 2019? Então, o meme do mal é uma adaptação assustadora daquela bobagem. Assustadora pelos motivos errados, claro. Por mostrar a inabilidade do diretor John Ross em comandar o seu elenco, que é bem mais ou menos, por apresentar uma história forçada com personagens sem carisma e principalmente por conta do tal monstro, cujo creature design é deplorável. Na trama, crianças e adolescentes de uma cidade passam a ser aterrorizados pelo Green Cut, uma criatura sobrenatural que se materializou em nosso mundo por conta de uma corrente virtual. O tal monstro faz com que os jovens ajam violentamente, se mutilando e até mesmo atacando os próprios pais. Visto que os adultos não conseguem vê-lo, cabe a uma garota youtuber resolver a parada. Ridículo e imbecil são dois adjetivos que definem bem o meme do mal. No segundo lugar do pódio, O Massacre da Serra Elétrica, O Retorno de Leatherface, sequência picareta resgatada pela Netflix. Resgatada porque de tão ruim, os produtores já estavam abandonando o projeto quando o streaming vermelhinho entrou em campo e adquiriu os direitos. Depois de quase 50 anos escondido, Leatherface reaparece e faz picadinho de um grupo de jovens que pretendia gentrificar a cidade onde ele mora. Quando eu publiquei a minha crítica do filme, algumas pessoas foram no campo de comentários dizer o seguinte: ah, Getro, mas esse novo Texas Chainsaw Massacre é diversão descompromissada. Foi feito sem grandes pretensões. Quando se faz um filme sem pretensões, não há por que alardear os quatro ventos, que contratou um dos atores do filme original para narrar a abertura, no caso, o John LaRocchetti. Quando se faz um filme sem pretensões, não há necessidade de usar as redes sociais para dizer que está usando a mesma motosserra do clássico setentista. E pior, quando se faz um filme sem pretensões, não há por que ficar ofendidinho se um espectador que esteve numa sessão teste detonou a obra. Enfim, embora algumas pessoas tenham conseguido se divertir, esse novo O Massacre da Serra Elétrica é uma merda mesmo. Porém, graças aos bons números que obteve, a Netflix vai bancar mais duas sequências. A regra que vale para o canal de streaming é aquela velha máxima: falem bem ou falem mal, mas falem de mim.
Se você acompanha meu canal com frequência, com certeza já sabe qual é o primeiro colocado, visto que desde o início do ano eu venho alertando que esse filme estava fadado ao fracasso. Estou falando de Olhos Famintos Renascimento, sem sombra de dúvida, a maior aberração cinematográfica de 2022. Uma vez que o objetivo aqui era descartar quase tudo que lembrasse a mitologia criada pelo Victor Salva, pelos motivos que eu já expliquei na crítica de Olhos Famintos 4, depois você procura o vídeo aí para assistir, os produtores acharam melhor começar do zero, criar um novo conceito e praticamente um novo vilão com a mesma roupagem. E eles queriam e fizeram tudo isso com um mínimo de grana. O orçamento minguado é visível em cada frame. Os defeitos especiais são um espetáculo à parte. Maquiagens de quinta categoria e um chroma key pra lá de vagabundo que perde até pra esse meu aqui. O longa-metragem conseguiu o feito de destruir o legado do Creeper. Olhos Famintos 3, que é muito ruim, se torna uma obra-prima comparado com esse reboot picareta. E aí, concorda ou discorda da minha lista? Tem algum filme aqui que você gostou e tiraria para colocar outra bomba no lugar? Escreva aí nos comentários. Obrigado por sua audiência. Lembre-se do like maroto, é de graça, não dói e ajuda a divulgar o canal. E me seguir nas minhas redes sociais para você ficar por dentro das novidades. Tchau e até a próxima!